O presidente Lula Lelé, o homem que quer arte, arte, se encontrou com o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso. Teve mesa branca. Não, o Fernando Henrique está vivo. Ontem, na cidade de São Paulo. Tradicional adversário de Lula no passado, FHC, que está mais para THC, né, depois dessas declarações, declarou apoio ao petista no segundo turno das eleições de 2022 contra Jair Bolsonaro. Lula postou a foto, é uma foto bonita, né, de caras, do encontro. Quem que é isso aí? É o Lula com quem? Estou falando Lula com o Fernando Henrique. Não, esse é outro. Você está postando, está rodando a foto no asilo? A foto do encontro nas redes sociais e na legenda escreveu que se reuniu com pessoas pelas quais ele tem grande, grande carinho. Nossa Senhora! Além de FHC, Lula esteve... Ah, agora tá aqui. Não, são grandes nomes. Com o linguista Noam Chomsky... Minha audiência, desculpe pela gafe. O jornalista Mino Carta, que é dono daquela revista maravilhosa e imparcial, A Carta Capital, e o escritor Raduan Nassar. É isso aí. E o FHC, hein? Quem diria? Triste, né? Quem diria? E me parece que era no horário de expediente, né? Não sei o que tinha a ver com a presidência aquilo ali, né? Foi segunda, né? Foi ontem, então. Assim como do Barroso, né? Uma questão em dia útil. Claro que eles têm uma posição, né, que permite isso, mas assim, era um dia útil, não sei o que tinha. O Lula passou 8 anos, né? Fora FHC, fora FMI, contra a reforma. Passou depois 8 anos com herança maldita. Herança maldita. Agora ele está com uma outra herança de 4 anos, né? Sendo que eles ficaram 14. Eu não sou eleitor do Fernando Henrique Cardoso. É, votei nele quando ele disputou contra o Lula. Num determinado... Ali a gente, com todo respeito, né? Ou o fogo à frigideira, tenta pelo menos na frigideira. Tanto que eu votei no Afif no período anterior, porque a minha visão é mais liberal. Como que é? Como que é? Como que é? Era assim. Juntos chegaremos lá. Mas faz parte. Todos esses showzinhos fazem parte. Peraí, você elegeu o Fernando Henrique? Não. Eu votei na época em que ele disputou contra o Lula. E não sou eleitor do Fernando Henrique. No primeiro turno. E, não, e detalhe, agora, olha qual é a coisa trágica. Porque corri o risco de você ter também elegido o Gilmar Mendes. Porque os ministros agora são todos eleitos. Ah, é verdade. Mas e o Celso de Mello, que aposentou, não foi eleito por ninguém. Mas só para concluir, qual é o grande detalhe do Fernando Henrique Cardoso? Queira ou não queira, o Fernando Henrique Cardoso, ele tem um papel, porque ele criou uma teoria das relações internacionais, fez uma leitura, uma teoria sobre o Brasil, porque ele tem um livro sobre o sistema político brasileiro, e ele foi visto na sua época um dos grandes sociólogos no mundo. O problema todo é que não adianta o cara ser tão grande assim intelectualmente, ter feito só escolhas erradas e ter feito um conjunto de bobagens. Exemplo, o que a gente vê da quebra do Mercosul, da relação do Brasil com a Argentina no Mercosul, foi porque ele quis fazer uma relação real e dólar, desrespeitando os argentinos. A partir daí, os argentinos não respeitaram mais nada que eram as regras do Mercosul. Ele fez muitas coisas certas e erradas. As certas, eu acho que foram menores do que as erradas. No entanto, é lastimável, patético ver uma foto do Fernando Henrique sentando com o Lula, ainda mais tendo feito a declaração que ele fez de que votaria no Lula, mesmo que ele tenha citado o nome do Lula, porque tinha que votar em alguém que era defensor da democracia em alguma medida. Mas mesmo ele, assim, como sociólogo, ele não pode reduzir a democracia ao sufrágio e não pode reduzir a democracia à inclusão social. O sufrágio é aquele chocolate aí, nada. Aquele é o suflerado, tá? Mas ele não pode reduzir a isso. Ele tem o Alinacé que chama sufrágio. Como sociólogo, de entender que a democracia vai além. E aí é que fica a ser patético ele aparecer ao lado do Lula, não porque ele é um cara que é excepcional, porque ele pode ter a sua importância histórica. Mas eu não voto nele, não gosto das teorias dele. Mas ele é como você colocar um Fuquete quatro portas com um carro mais desenvolvido. E ele bate uma foto aceitando que o Lula diga que tem parceria com o cara, que ele ficou todo o tempo falando mal, dizendo que era herança maldita, que tudo acontecia. E o Planária, então? E o Planária? O Planária é pior ainda, o Geraldo Alckmin. Que eu falo assim, se tiver reencarnação, eu prefiro voltar Planária do que Geraldo Alckmin. Porque para mim ele é o ápice da degradação do ser humano. Será que o Alckmin já se arrependeu também? Não. Ou ele está esperando alguma coisa acontecer? Olha, essa história de Fernando Henrique... Ele é discípulo do Miyagi, então ele vai ter paciência para esperar o máximo. Desculpa.
Não, não. O Lula, ele sempre procura o Fernando Henrique quando a coisa aperta para ele. É. Tá? Isso aí é relações públicas. É isso. Então ele cola naquela figura, né, de um presidente que, apesar de tudo, deixou aí um legado, né, o Lula especialmente... Aguenta, o Lula aguenta excessos de Alckmin. Especialmente na economia, com o real, né? Que o Lula era contra. E com a privatização também da Telebrás, também o Lula era contra. O Lula sempre foi contra todas as políticas do Fernando Henrique. Mas ele sempre que pode vai lá e pede arrego, né, e tira uma foto para poder tentar melhorar sua imagem pública. Mas nesse caso eu acho que está cada vez mais difícil. Viu, Lula? Vai precisar inventar outra coisa.